Destruição! Destruir! Destruir! Destruir todos eles! Vai, Rin! O quê? Impossível! Droga! Ele vai marcar! Mas o quê? Ele parou o chute! Ele poderia ter marcado! Você tá errado, Itoshi Sai. Ele diria que está morno, não é? Queimar a própria vida significa o ato de colocar seu eu mais forte no alvo mais forte. Vocês nunca viveram acreditando absolutamente que matariam alguém! E se dedicaram totalmente a isso! A ilusão mais forte que supera o Sai! Me dê isso com suas vidas todas em jogo!